Nossa, imagina como seria morar fora do Brasil, comer hambúrguer, pizza, milkshake, todo dia. Nó, cê é doido. Ó, como assim essa lanchonete não tem coxinha, Zé? Ó, como assim esse churrasco só tem salsicha? Cadê o pãozinho de alho, o vinagrete, a farofinha? Uai, mas que pãozinho meia boca que é esse aí, ó? Cadê o pãozinho de queijo? Não tem nada aqui não, hein? Aí você brincou que não vai ter Guaraná. Ó o tamanho desse mercado pra não ter um Guaraná. Não, eu quero falar com o gerente. Calma, calma, foi só um sonho. Eu nunca vou te deixar. Shhh, nunca.